Olá, muito boa tarde, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos a mais uma edição do CRA Entrevista Live. Hoje a gente vai falar sobre Mergers and Acquisitions, o mercado de compra, venda e fusão de empresas. Esse setor que durante a pandemia cresceu muito no Brasil, e claro que a gente vai querer levar um pouco mais sobre esse assunto para você. Mas antes de chamar o nosso convidado, eu quero convidar você para você aproveitar esse momento inicial para se inscrever no nosso canal, ativar as notificações, claro, compartilhar o link não só desse conteúdo, mas dos outros conteúdos que estão disponíveis aqui no nosso canal e já deixar o seu like, porque essa interação é muito importante para a gente, porque é assim que o YouTube entende que esse conteúdo é relevante, que o nosso canal, de uma forma geral, é relevante e assim ele chega para mais pessoas. Tá bom? Então você também que já acompanha aqui as nossas lives, sabe que pode também participar dessa nossa conversa, mandando as suas perguntas no nosso chat, que no decorrer da conversa, da entrevista, eu faço para o nosso convidado. E agora sim, eu vou aproveitar para chamar, né, o nosso entrevistado de hoje, ele que é administrador e um dos sócios de uma das mais requisitadas consultorias em M&A do Brasil. Eu estou falando do Saulo Sturaro, sócio da JK Capital. Tudo bem, Saulo? Tudo bem, Maria? E você, como estão as coisas? Muito bem, muito obrigada, né, mais uma vez por ter aceito o nosso convite, participar aqui com a gente, falar um pouco sobre esse mercado que tanto cresce no país, não é verdade? Sim, obrigado a vocês pelo convite, tá? É um prazer estar aqui com vocês hoje. Bom, então vamos lá, né? A gente tem muita coisa para falar. Normalmente eu começo falando um pouco mais sobre o tema, mas eu quero deixar para você, que é um especialista, porque a gente sabe que a pandemia ela foi assim um desafio para muitas empresas, para muitos setores. Mas como eu disse, esse mercado de M&A cresceu muito e muitas empresas enxergaram oportunidades de ampliarem, né, as suas atuações, seus capitais. Então eu gostaria que você, Saulo, começasse a entrevista já falando um pouco sobre como funciona, né, esse setor, como é que essas empresas fazem para inicialmente começar a flertar com outras empresas que apresentam tais oportunidades de crescimento. Não, legal. O setor de M&A, né, assim como outros setores que envolvem investimentos, mesmo em momentos como crise, eles têm muitas oportunidades. Tá? Então, com o M&A não foi diferente. A gente viu que no início da pandemia foi um momento, ali os primeiros 2 meses, né, março e abril, foram meses tensos, porque gerou muita incerteza, mas depois que começou a ter uma visibilidade maior, maior liquidez nos mercados, as coisas começaram a fluir normalmente e aí surgiram ótimas oportunidades, né? Então, se a gente comparar o ano de 2019, o ano de 2020 teve uma pequena queda no número de projetos de M&A, que foi uma queda de 5%, mas dado toda a adversidade que a gente teve nesse ano, foi um ano muito positivo de maneira geral, né? E quais são os indícios que apresentam que uma empresa ela pode, ser uma boa aquisição? Então, na verdade, o projeto de M&A, ele depende muito das estratégias que vão ser construídas no planejamento dele. Então, a gente vê diversos tipos de projetos. Então, vou dar um exemplo até para trazer, como aqui na nossa conversa, né, o aquisição de uma participação da XP pelo Itaú. Então, foi um momento ali que o Itaú analisou que a XP era uma corretora que estava com crescimento franco, que tinha diferenciais competitivos importantes e definiu que estava começando a ser um competidor nessa área, né, da corretora do Itaú e definiu que seria uma boa estratégia fazer a aquisição de uma participação. Isso aconteceu no ano de 2017 e de lá para cá, se a gente pegar o retorno desse investimento de 2017 até o ano de 2020, ele deu um retorno acima de 300% para o Itaú. Tá? Então, como eu comentei na pergunta anterior, o M&A ele acaba sendo tratado como um investimento, né? Mais uma classe de investimentos, e por isso que as empresas elas vão analisar no processo de M&A qual é o retorno que eles vão ter com esse investimento. Então, uma empresa ela pode ter um caixa definido para uma expansão, e aí essa expansão ela pode ser, por exemplo, orgânica ou inorgânica. Então, ela pode fazer uma expansão da fábrica dela, ou ela pode analisar e falar, não, quero fazer um investimento num processo de M&A, comprar um eventual concorrente meu, e isso eu vou ter um retorno de X%.
Então, pode ter, no final, olhando, ela vai escolher os projetos, falar, não, o meu primeiro projeto, que é a expansão da fábrica, eu vou ter um retorno anual aqui nas minhas projeções financeiras de 15% ao ano, e se eu fizer uma aquisição de um concorrente, entrar numa nova praça, num novo mercado, esse meu retorno de 15% vai para 25%, 30% ao ano. Então, no final do dia, acaba sendo uma análise de investimentos e qual caminho seguir é que cada empresa vai ter. Perfeito. Bom, Saulo, fusão e compra de empresas, a gente sabe que são atividades diferentes, né? Eu gostaria que você explicasse um pouco sobre quais são os principais benefícios, os principais diferenciais de cada uma dessas atividades e como elas impactam na economia, né, do Brasil, esse país de economia emergente, né, que é uma a gente pode chamar de montanha-russa, né? Como que funciona um pouco, como é que a economia é impactada, né? Quando a gente vê grandes empresas, principalmente, se fundindo, fazendo grandes alianças. O que é que isso representa para a economia? Não, legal, boa pergunta. Bom, primeiro, diferença entre fusão e aquisição, né? A fusão, normalmente, são empresas com porte semelhante e que elas vão se unir para formar uma nova empresa ou elas vão se unir numa mesma estrutura, no mesmo veículo. Já um processo de aquisição, você tem bem definido de lado a lado quem é o comprador e quem é o vendedor da participação ou da integralidade das cotas. Então, essa é a primeira diferenciação que tem que ter pelo tipo de processo. Sobre os impactos que você perguntou em relação ao país, as movimentações de M&A, elas são muito positivas no país, pois elas criam grupos mais robustos, então grupos que tenham ali uma solidez maior, e isso retorna, né, para o país em oportunidades, geração de emprego, oportunidades de empregos melhores, né, então em empresas mais sólidas isso é possível, e também empresas maiores, mais eficientes, normalmente vão ter uma lucratividade maior e isso também se retorna em impostos para o país. Então, de maneira geral, na nossa visão, esse é um movimento muito positivo e quando você cria esses grandes grupos, eles tendem, inclusive, a olhar aquisições fora do país. Então, um exemplo clássico que a gente tem no Brasil é a formação da Ambev, né, lá atrás, pela fusão ali Brahma-Antártica, e criou um grupo muito grande que depois começou a se expandir mundialmente, fazendo aquisições em outros países. Então, isso gera uma riqueza muito importante para o próprio país e também para as pessoas que estão ligadas ali nesses grandes grupos. Bom, já que você falou na Ambev, a minha próxima pergunta traria a Ambev como exemplo de uma empresa que se fundiu agora, recentemente, né, com a Dubem. Não, os valores não foram revelados, mas a gente sabe que muito dinheiro esteve envolvido nessa fusão. Também a gente tem a Suzano e a Fibrias, em 2019, a Suzano pagou mais de 27 bilhões de reais nesse processo. A gente sabe que muito dinheiro está envolvido, eu gostaria de saber como é que a consultoria trabalha nesse processo, né, para garantir que tudo saia conforme seja planejado, combinado. O processo de M&A é um processo bastante técnico e com muitos detalhes, né? Então, é um processo, ele é longo, ele tem uma duração média entre 8 a 12 meses, mas com bastante variação. A gente tem casos que são muito rápidos e o processo tem início e termina em 4 meses, e outros que, às vezes, levam anos. Então, tem casos que levam 2 anos, 3 anos. Então, a complexidade dele é muito grande. E ele tem, basicamente, 5 grandes etapas no processo de M&A. Então, de maneira geral, né, cada processo é único, mas se a gente pudesse simplificar, essas 5 grandes etapas seriam, a primeira delas é avaliação e determinação de preço, né, então, o que a gente chama de valuation. Depois, a segunda etapa, pensando sempre agora num viés de quem está buscando um investidor ou uma venda, tem a abordagem com os investidores e grupos estratégicos. Então, assim, tem uma abordagem com os materiais específicos, né? Cada etapa tem a elaboração dos materiais. Então, nessa abordagem com investidores estratégicos, o material que a gente utiliza, vou até falar um pouco mais em detalhe, mas
Você tem o teaser, que é o primeiro material, que é um resumo da operação. Depois disso, você assina um termo de confidencialidade com esses grandes grupos e você vai mandar um documento que chama Memorando de Informações. Então, nesse documento, você vai ter todo o planejamento da empresa para os próximos anos, as projeções financeiras. Então, tudo isso vai propiciar ali que o grupo interessado em investir ou comprar a empresa, ele também elabore o seu valuation. Tá? Então, é uma etapa que você tem o valuation elaborado pelo lado, potencialmente, do vendedor, e depois pelos potenciais compradores de uma participação ou da integralidade do negócio. A terceira etapa desse tipo de projeto é a negociação dessas propostas. Então, normalmente são propostas não vinculantes que a gente tem nessa etapa de conversa com investidores e grupos estratégicos. Chegando a uma proposta que funcione para os dois lados, a gente entraria numa quarta etapa, que é a etapa de diligência. Tá? Então, é a etapa que vão ser validados todas as informações, números e a apuração de eventuais riscos da gestão anterior. Tá? Então, essa é uma etapa que tem uma duração ali de 2 a 3 meses. E, por fim, a gente tem a definição e negociação dos contratos definitivos. Então, tudo que foi combinado ao longo desse projeto, ele entra nessa etapa final, nos documentos definitivos. Então, basicamente, são essas 5 etapas que um assessor financeiro, como a JK Capital, trabalha do início ao fim. Da divulgação ou não dos valores, por exemplo, a gente sabe que a Suzano, ela investiu esses 27 bilhões, mas por outro lado a gente não sabe quanto ficou essa fusão da Ambev com a Dubem. Há uma estratégia? O que é que define se uma empresa deve ou não divulgar? Então, o primeiro ponto, empresas que são de capital aberto, elas têm uma exigência da CVM que elas divulgam via um fato relevante. Então, se aquela aquisição for relevante, tem alguns tamanhos mínimos e aí eles precisam divulgar. Em alguns casos, não. Então, empresas de capital fechado, que, por exemplo, comprariam uma outra empresa do setor, elas não têm a necessidade de divulgação. Aí vai muito da estratégia de cada empresa. Tem empresa que quer dar uma divulgação maior e mostrar que está entrando num novo mercado ou numa nova região geográfica. Em outros casos, não. Eles preferem manter em sigilo até por uma estratégia eventual de manter as duas marcas. Então, é necessário analisar caso a caso. Bom, a gente já está recebendo as perguntas, Saulo. Eu vou pedir, inclusive, para vocês continuarem mandando à medida, né, que a gente vai avançando aqui na entrevista. Eu vou fazendo elas para o Saulo. E a gente tem aqui a pergunta do Carlos Alonso. Ele quer saber o seguinte. O M&A analisa financeiramente, é uma coisa importante, mas também as pessoas precisam se dar bem em todo esse processo. Acho que ele está querendo saber o seguinte, se há uma análise do pessoal também, né? Porque, principalmente na questão da fusão, né? Como é que fica com o corpo, né, dessa empresa, com as pessoas que fazem parte, com os colaboradores, com a cartela de clientes? Essa é uma pergunta interessante, né, porque pode ser uma fusão, ou mesmo uma aquisição em que as pessoas vão continuar como sócias do negócio, é muito importante que tenha essa afinidade. Então, o próprio processo negocial e também a diligência são etapas que as pessoas começam a se aproximar, trocar ideias para ver se, né, tem ali um fit estratégico, e isso realmente acontece. Tá? Então, em alguns casos, pode acontecer até de ter uma cultura tão diferente entre os grupos e a fusão ou a aquisição não vai para frente por conta desse lado mais ligado às pessoas e à organização e à estrutura. Tá? Bom, Saulo, você é administrador, gostaria de saber como é que você foi parar, né, nesse mercado do M&A, como é que surgiu esse interesse por esse setor? Legal. Bom, eu me formei e logo como ali no início, né, antes até de formar como estagiário, eu trabalhei na área de private equity, então uma área que analisa investimentos em empresas de capital fechado, e nesse processo, né, dentro do private equity que eu trabalhei, a gente também olhava fusões e aquisições de maneira constante. Então, foi desde o início lá da faculdade, já me interessava muito pelos temas ligados
área financeira, né, finanças de maneira geral, e então foi por aí que eu iniciei o trabalho nessa área. Conta para a gente um pouquinho sobre a sua rotina e se você pode falar sobre alguma fusão ou aquisição que você participou, para as pessoas entenderem mais como é que é o seu trabalho. Legal. Bom, como eu comentei, né, são aquelas 5 etapas um projeto padrão e dentro do nosso dia a dia, a primeira etapa, então, é uma etapa muito técnica, essa etapa de validação de números, análise de demonstrativos financeiros e tudo mais. Chegaremos nessa, ao final dessa etapa, no valuation da empresa. Depois disso, a gente tem as outras etapas, que são abordagem com os investidores. Então, a gente tem um contato direto com os grandes fundos de investimento, as empresas listadas em bolsa, que têm processo de consolidação e andamento. E então, a gente tem nessa segunda etapa, uma rotina muito forte dessas reuniões. Então, discutir toda a modelagem financeira, que foi elaborada para o ativo, né, para o nosso cliente. E depois, nessas etapas, a gente entraria na negociação de propostas e depois na fase de due diligence, que é aquela etapa de validação dos números. Então, a gente acompanha ali no dia a dia todas essas etapas, e então a gente brinca aqui no escritório que a gente fecha a porta do projeto e inicia com ele lá atrás a abertura. Então, do começo ao fim, a gente tem uma atuação bem intensa, né, juntamente com o nosso cliente. E depois tem todas essas etapas que, como eu comentei, tem uma duração relativamente longa, né? Na média de 8 a 12 meses. Então, quando a gente inicia um projeto, a gente já sabe que vai ser uma jornada ali com as etapas bem definidas e bastante intensidade de todo o nosso time. E ficaria um pouquinho chato eu te perguntar sobre alguma fusão, alguma ação dessa que você tenha participado, que a gente ficou sabendo, assim? Não, a Oi, gente pode. Tem alguns casos que, alguns, né, a maioria, na verdade, são sigilosos, né, então a gente não pode comentar, mas alguns foram divulgados publicamente, então não teria problema eu comentar. A gente teve um caso no ano de 2015, foi no setor educacional, então a gente trabalhou na aquisição da faculdade Nossa Cidade, com a Estácio, né, atualmente Edux, que é uma empresa listada em bolsa. Com o grupo Cogna, antiga Croton, a gente fez 5 projetos de aquisições juntamente com eles, sendo 2 transações no setor de colégio, né, então educação básica, e 3 ensino superior. Que mais? A gente teve um caso interessante no setor de saúde animal. A gente assessorou uma empresa ligada a um grupo da Áustria, que comprou uma outra empresa em Minas Gerais. Então, esses são alguns casos que eu posso dar de exemplo aí para vocês. perfeito. Bom, o que é considerado um resultado negativo ou algo que deu errado, num processo de fusão e aquisição? Bom, como é um processo complexo, né, e é ligado ao investimento, ele sempre é um processo de risco também, né? Então, podem ser cometidos vários erros ou mesmo mudanças de cenário que não são controláveis. Então, pode acontecer, por exemplo, uma mudança de cenário, como a gente está vivendo agora a questão da pandemia. Então, um exemplo hipotético: uma empresa de turismo comprou uma outra no final de 2019, e aí montou todo um planejamento financeiro para o ano de 2020. E não dava para ter ali uma visibilidade tão grande do que ia acontecer em relação à pandemia. Então, acaba tendo esse risco. Porém, como são investimentos ligados a longo prazo, as empresas normalmente elas têm por mais que tenham 1 ou 2 anos com uma dificuldade maior, isso tende a normalizar ao longo do tempo se o investimento for positivo, né? Então, a tendência é essa. E por ações de curto prazo, 1 ano ou mesmo 2 anos dentro desse universo de M&A, são pouco representativos, na verdade. Saulo, o Cláudio Junqueira, ele está perguntando o seguinte: é uma estratégia comprar uma empresa para acabar com ela visando market share?
Pode acontecer, tá? Não é tão comum, mas pode acontecer por uma questão ali de posicionamento em relação à concorrência e tudo mais. Então, é algo que pode acontecer. Tem uma questão em muitos setores regulatória, então, uma agência regulatória, ou mesmo antes disso, o CAD pode analisar se tem algum risco para o consumidor final, né? Então, esses processos passam, de certa medida, por essas análises. Mas isso pode acontecer. Não é tão comum, tá? O mais normal é as empresas terem um foco muito grande de crescimento quando faz um processo de M&A. Então, pensando assim, uma empresa que organicamente, então ela isolada, cresce ali 10% ao ano, ela pode encontrar um competidor ou um fornecedor na cadeia, algo do tipo, que possa acelerar esse crescimento. E ao invés dela crescer 10% ao ano, ela passa a crescer 15%, 20% ao ano. Então, isso é mais comum do que esse tipo de transação para simplesmente eliminar um concorrente. Perfeito. Bom, a minha próxima pergunta, ela está relacionada à cultura organizacional e o Luiz Carvalho também lhe perguntou um pouco sobre essa questão de conflitos de culturas, né? Já que a gente está falando de aquisições, a gente sabe que as empresas trazem consigo culturas organizacionais. Na hora da fusão, como é que fica, né, esse processo? O M&A também cuida dessa parte, desse cuidado com a manutenção ou com uma nova reestruturação da cultura organizacional dessa empresa que vai surgir ou da aquisição ou da fusão. Então, dentro do processo de M&A, como eu comentei, né, naquela etapa que são validados os números e são muitas reuniões para definir o futuro da empresa, como que vai ser o dia seguinte, tem um comitê específico para discussão desse tipo de agenda. Então, definir como que vai ser a cultura no dia seguinte, política de cargos e salários, como que vai funcionar o crescimento da organização. Então, isso tudo é definido previamente e como a gente já tinha tratado também, né? Tem uma questão que é importante ter uma afinidade e que isso tem um plano que as duas empresas queiram seguir em frente de maneira conjunta. Em muitos casos, se elas tiverem ideias muito diferentes, pode ser que a transação não avance, né? Então, são alguns desafios que precisam ser discutidos aí previamente. Bom, eu tenho certeza que muita gente que está aqui nos assistindo, Saulo, quando ouve falar de aquisição ou fusão de empresas, lembra só de grandes empresas, de multinacionais. Mas a gente sabe que pequenas e médias empresas também podem fazer essa movimentação ou não. Ou isso sim é mais propício para empresas que já têm um know-how maior, já têm uma capacidade, uma estrutura, né? Vamos chamar de uma estrutura maior. Ou não tem nada a ver isso? Não, acho que o processo, na verdade, é para todos os portes de empresa. Então, é possível, por exemplo, duas empresas de porte pequeno que tenham eventuais sinergias entre elas ou queiram fazer um plano em conjunto diferente. Então, isso é possível, tá? Não é excludente, não. Obviamente, a gente tem ali a divulgação em grande escala dos grandes negócios e das grandes transações. Mas é possível para todos os tipos de empresas. A gente tem até um exemplo interessante, um grupo, né, que chama Gelfond Diagnósticos, era um grupo médio que iniciou seu processo de consolidação. Inclusive, a JK trabalhou em dois projetos com eles de aquisições. Então, eles compraram dois grupos aqui na Grande São Paulo, do setor de medicina diagnóstica também. Esse grupo, que era médio, ele foi tomando corpo, ganhando mais musculatura, e depois de um período ele fez uma venda para um grande grupo. Então, é algo comum que acontece também. Tem uma divulgação, como comentei, menor, mas é perfeitamente possível. Vindo? Agora sim, agora sim. Bom, a gente sabe que muita gente que está aqui nos assistindo também está conhecendo esse assunto agora e já se debateu, né? Já se deparou, na verdade, com alguns termos que são curiosos. Eu gostaria de pedir ao Saulo para ele falar um pouquinho sobre a gente, para esclarecer o que é que significam. Por exemplo, valuation, você já falou aqui em uma das suas respostas, tem o venture capital. Capital, venture capital, fundos private, são todos em inglês, né? Na verdade, teaser, contingências. Explica para a gente um pouquinho sobre esses termos, quais são os principais?
Legal, vamos lá. Venture Capital, né, são fundos especializados em investimento em empresas de capital fechado, mas que estejam ainda no estágio inicial. O Venture Capital, ele analisa basicamente startups que têm um potencial de crescimento muito grande, mas ainda estão no seu estágio inicial e precisam ali levantar capital para esse crescimento. Tá? Então, o Venture Capital tem esse foco. Os fundos de Private Equity, eles são fundos que investem em empresas de capital fechado, mas que já estão no estágio mais maduro. Então, são empresas que já passaram desse estágio inicial, que seriam ali investimentos de um venture capital, empresas que estão ali num estágio de maturidade, buscando eventualmente uma consolidação com outros players. E aí passa a fazer sentido para esses fundos de private equity, tá? Então são investimentos ali maiores do que em média os fundos de venture capital. Um ponto importante em fundos de private equity que eles vão buscar tamanhos mínimos de empresa. Então tem fundos que falam, olha, eu quero adquirir empresas, participação em empresas que faturem pelo menos 100 milhões de reais por ano ou 80 milhões de reais por ano. Então cada fundo tem uma regra, mas de novo, são empresas que já estão em outro patamar de maturidade. Teaser foi o que eu já havia comentado, é um resumo do projeto. Então, o teaser é um documento que a gente manda no início do projeto para potenciais investidores e grupos estratégicos que queiram analisar o ativo, antes ali de assinar um termo de confidencialidade e se aprofundar num documento com mais detalhes. Então, esse é um documento que é elaborado logo após a etapa do valuation. Você é um administrador, como a gente já falou. Eu gostaria de saber como é que você tem visto o mercado para os seus colegas da administração. Bom, o mercado de M&A, ele absorve muito bem profissionais na área de administração, de economia, contabilidade, engenharia. Então, é uma área que abre um leque bastante grande ali de possibilidades. O trabalho, né, assim, profissional, né, nessa área, ele é importante ter a parte analítica dos fundamentos muito sólida. Então, análise de demonstrativos financeiros, valuation, são análises que são importantes ali para um projeto de M&A. Então, é importante que o profissional domine esse conhecimento. E também tem um lado que é mais ligado ao processo de negociação, resiliência, porque os projetos são longos, tem muitos altos e baixos, então é um perfil ali que precisa mesclar esse lado analítico e também esses skills ligados mais a essas questões comportamentais, né, de negociação, resiliência, ter até um pouco de tolerância à frustração também, né, durante esses projetos. E quem quiser começar a atuar nessa área, começa por onde, Saulo? Há um curso específico? Há um caminho que você aconselharia, né, a pessoa a buscar para iniciar essa etapa profissional? Então, tem várias empresas que oferecem cursos nessa área, então ligada a investment banking, fusões e aquisições e valuation. Então é um bom início e também boutiques e bancos de investimento têm vagas abertas aí para quem tem interesse nessa área. Então, atualmente um processo seletivo em aberto para estagiários, analistas. E então tem muitas oportunidades nesse segmento que cresce bastante nos últimos anos. Bom, o Genival Evangelista de Souza, ele está pedindo para a gente falar de forma objetiva, o que se deve considerar na venda de uma empresa de pequeno porte: tempo, produto, contas a receber, etc. Bom, dando um passo atrás, né, o valuation, a métrica base dele, na verdade, a gente sempre vai usar ali como referência o fundo de caixa contábil. Então, o potencial que essa empresa tem de geração de caixa no futuro, isso vai estar muito atrelado ali ao valor que ela vai receber ali de potenciais investidores. Então, tem uma questão importante que é analisar o que a gente brinca, né, que é a fotografia, para você pegar a análise do histórico, os demonstrativos financeiros da empresa, mas também a construção das projeções financeiras para o próximo ano. Então, essa é uma etapa muito importante do valuation.
está muito atrelado ao valor final que essa empresa vai receber de proposta. Então, tem uma análise híbrida, né, do histórico dela e, a partir do histórico, a projeção futura de como vai crescer. Isso que vai determinar o valor de uma empresa, sendo bem direta. Você acha errado quando as pessoas pensam, né, que quando uma empresa ela é comprada ou, enfim, ela está se fundindo a outra empresa, ela está falindo. Muitas pessoas não enxergam que há uma oportunidade de crescimento também. Fala um pouquinho sobre essa interpretação, né, que muitas vezes as pessoas têm equivocadas desse mercado. Ah, se a empresa tal está sendo comprada ou se ela está se fundindo, é porque ela não está muito bem das pernas, né? Então ela está precisando fazer esse processo para sobreviver. Fala um pouquinho sobre isso. Na verdade, tem um pouco essa visão, mas ela é uma visão errada, né? Porque o mercado, ele busca muito mais a consolidação das empresas que são saudáveis, né? Como eu comentei no início da conversa, que o M&A é uma discussão ali de uma aquisição, é uma discussão de investimento. Então, na grande maioria dos casos, são empresas saudáveis, geradoras de caixa, que buscam ali um caminho diferente, uma consolidação para se fortalecer. Então, é um processo que ele gera muito mais oportunidades do que eventuais ameaças ou riscos. Então, tem um pouco essa visão pejorativa de quando uma empresa ela entra num processo desse tipo, talvez ela não esteja tão saudável, tão bem, mas, na verdade, é o oposto disso. A grande maioria dos projetos são empresas que têm crescimento, que são saudáveis e que, por algum motivo estratégico, é importante analisar o M&A nesses momentos. E como é que você tem acompanhado o mercado internacional, né? A gente, como falou, a economia brasileira, ela nos últimos anos tem se apresentado feito uma montanha russa, né? E isso, é claro, impacta na visão do mercado estrangeiro, né? Referente a gente. Como é que tem sido isso? Os investidores internacionais estão, de fato, nos procurando? As empresas brasileiras estão conseguindo fazer grandes negócios internacionalmente nesse sentido da aquisição, da fusão, até mesmo da compra? Sim, o Brasil, por ser uma economia importante, né, a gente está entre as 12 maiores do mundo, tem uma atratividade muito grande para grupos globais que queiram estar presentes nas maiores economias. Então, o Brasil tem historicamente atraído muitos investimentos, e um ponto importante é que um investimento em uma empresa, seja uma fusão, uma aquisição, ele é um investimento de longo prazo. Então, por mais que às vezes tenha uma crise pontual ou um momento de dificuldade, como a questão da pandemia, quando um grupo, um investidor de fora, busca um investimento no Brasil ou em qualquer outro país, ele tem um universo de longo prazo ali grande. Então, ele não está pensando em 1, 2 anos, mas sim em 20, 30 anos. Então, pensando no Brasil como um país, uma economia importante e com um crescimento potencial futuro, né, um país que tem muitas oportunidades, a gente vê que vai continuar atrativo, sim. O Rui Carlos, Saulo, ele quer saber o seguinte: se a compra de carteira de cliente se enquadra em um processo de M&A? Pode acontecer, tá? De novo, não é algo tão comum, pode ter em alguns setores específicos, mas às vezes por uma questão de simplificar o processo, pode ser que o sócio da empresa queira manter o CNPJ por alguns motivos, então ele pode fazer a venda de uma carteira, e isso se enquadra no processo de M&A. Ele acaba sendo um processo mais simples, mas pode ser considerado sim um processo de M&A. Você falou que tem alguns setores específicos. Quais seriam esses setores, por exemplo? Bom, setores que dependam, por exemplo, do setor que você tem, vamos supor, contratos. Você tem contratos de longo prazo, e aí uma empresa, uma consultoria, por exemplo, eu quero comprar os contratos. Oh, não quero comprar o CNPJ, eu quero algo mais simples. Então, tem uma carteira aqui com 30 contratos de longo prazo. Então, eu vou fazer a precificação desses contratos e vou fazer a cisão disso para a minha empresa. Então, é algo que pode acontecer em setores que isso faça sentido, tá? Bom, agora eu faço da pergunta do José Oliveira a minha pergunta. Nesse processo todo que a gente viveu e ainda tem vivido por conta da pandemia, qual foi o maior desafio que você enfrentou enquanto profissional desse mercado, Saulo?
Bom, na metodologia, né, do valuation, um ponto importante é, como comentei, projeção dos fluxos de caixa futuro da empresa e a taxa de desconto desse fluxo. Então, quando a gente faz um cálculo dessa taxa de desconto, coloca várias métricas de risco para chegar numa taxa final. No início da pandemia, como foi um momento de muita incerteza, riscos eles ficaram muito elevados. Então, o risco país aumentou, então a taxa de juros futura também aumentou, porque ninguém sabia muito bem para onde ia caminhar. E aos poucos isso foi se normalizando, e aí depois, a partir do mês de maio, mais ou menos, a gente acompanhou uma recuperação muito forte nesse segmento de aquisições. Então, quando tem momentos de incerteza muito grande e que isso traz uma variável de risco maior, acabam sendo momentos desafiadores. Então, se eu pudesse pontuar março e abril do ano passado, foram 2 meses que gerou uma incerteza muito grande. A gente viu no mercado de M&A, viu isso na bolsa de valores, que teve, né, uma correção muito forte. Depois, a partir de maio, quando isso começou a se normalizar, as coisas voltaram os eixos e aí ficou muito mais factível fazer essa precificação e esse cálculo de risco também para projetos de M&A. Saulo, é um mito a gente achar que empresas familiares, né, dão mais trabalho, digamos assim, durante um processo de M&A, porque a gente sabe que existem vícios de gestão, né, que vem de uma família mesmo, né, passado de avô de pai para filho, para neto, enfim. E aí chega a hora de fazer um processo de fusão, de aquisição, ou isso não existe? As empresas familiares hoje em dia estão mais preparadas, né, para esse tipo de movimentação? Então, na verdade, as empresas familiares, elas, como qualquer outro tipo de empresa, elas têm dois grandes grupos: as empresas que têm as informações bem organizadas, os processos estruturados, e as que não têm. Então, tem empresas familiares que são bem organizadas, outras menos organizadas. Então, quanto mais organizada for a empresa, parte de sistemas, parte contábil, financeira, fiscal, trabalhista, mais fácil vai ser para o processo de M&A. Então, eu não separaria tanto empresas familiares ou não, né? Acho que é muito mais as empresas que estiverem no nível de organização, sistema, contabilidade, parte financeira, tudo muito bem estruturado, ela pode ser familiar ou não, que se ela tiver com essas características, o processo de M&A, ele tende a caminhar muito bem. Bom, no Brasil a gente sabe que existe, né, o Conselho Administrativo de Defesa Econômica, e eu gostaria de saber quais são os processos de M&A que precisam ser aprovados por esse conselho, Saulo. Explica para a gente também o porquê da criação desse conselho, o que é que ele representa. Legal. Bom, o CAD, né, ele tem então cuidado para analisar processos de consolidação e, como eu havia falado, para não ter nenhum tipo de alteração substancial para os consumidores. Então, é um cuidado que a agência tem. Os processos que são obrigados a ser submetidos ao CAD são de empresas que têm um faturamento acima de 750 milhões, comprando, né, ou fazendo um processo de M&A com uma empresa com faturamento maior do que 75 milhões. Então, quando a gente tem uma empresa de 750 milhões para cima de faturamento e a outra de 75 milhões, isso tem que ser submetido ao CAD antes do fechamento da operação. Bom, estamos falando, né, de processos de fusão, de aquisição, mas existem tipos de fusão e tipos de aquisição dentro desse processo de M&A. Explica para a gente um pouquinho mais sobre isso que eu estou perguntando, né? Porque eu sei que tem muita gente, assim como eu, que está querendo saber mais, e a gente, de fato, está falando com especialistas, tem que aproveitar esse momento, não é verdade? Então, Sara, eu gostaria que você explicasse um pouquinho quais são os tipos de fusão, quais são os tipos de aquisições que existem no mercado. Então, cada processo, ele é único, né? Então, é um projeto muito customizado. As características que cada projeto tem, obviamente, tem uma massa crítica de experiência que a gente pode usar em outros, mas são N possibilidades. Então, pensando em algumas delas, pode fazer uma venda integral de uma empresa, se vai ter a venda de 100% das ações, pode ser uma venda parcial. Sendo parcial, ela pode ter uma participação minoritária
ou uma participação majoritária, também vai depender muito do perfil de investidor, o perfil que os sócios querem como sócio dentro de uma estrutura desse tipo. Pode ser um processo que começa por uma dívida, então o investidor ele faz um empréstimo para a empresa, com a possibilidade de converter aquela participação, aquela dívida, numa participação societária. Então, também é um tipo de modelo que é bastante comum. Então, existem N possibilidades. É difícil, eu trouxe aqui alguns exemplos, mas cada caso é um caso. Bom, eu estou recebendo aqui, Salo, uma pergunta do Felipe Pavan, que eu acho bem, bem importante a gente falar sobre esse assunto, que ele também traz uma questão. As empresas que estão habilitadas a desenvolverem processos de M&A, quais são essas empresas? Porque ele pergunta o seguinte, quais são os cuidados que uma empresa deve ter quando ela chama, quando ela requisita um serviço, né, serviços de TI para fazer essa avaliação? Eu queria saber se você está entendendo do que ele está falando, porque parece que empresas que não são de consultoria estão prestando esse tipo de serviço, pelo que eu entendi aqui dessa pergunta. E qual a importância, né, da empresa que está querendo fazer essa movimentação, participar dessa movimentação, saber se de fato aquela empresa está habilitada para projetar todas as demandas necessárias para que, no final, as coisas saiam como ela precisa e como ela espera, né? Sim. O ponto importante, o setor ele não tem uma certificação específica que habilite uma empresa ou outra, então o que a gente sempre recomenda para os clientes e para quem tem interesse nesse tipo de projeto é que busque o histórico da empresa, da assessoria que vai fazer a condução desse tipo de projeto. Então, como eu havia comentado, é um projeto, ele é muito específico, muito técnico e com muitos detalhes. Então, é importante entender quem são os profissionais, o que, que eles já fizeram anteriormente para ter a segurança na contratação. Você vê o futuro, né, do mercado do M&A, desse setor para o Brasil? A gente sabe que, se compararmos os números das atividades aqui feitas no Brasil, por exemplo, com os Estados Unidos, ainda somos pequenos, mas há uma grande crescente a vir. Você acredita nisso? Como é que estão sendo as projeções para o setor? Sim, a gente acredita bastante nisso. Se a gente pegar os últimos 20 anos, a gente acompanha uma tendência de crescimento muito grande, tanto para investidores de fora, como investidores internos também fazendo esse tipo de processo. E, na nossa visão, a tendência é isso aumentar, a tendência é continuar crescendo. A gente tem um cenário macroeconômico muito positivo, então, taxas de juros estruturalmente baixas no mundo todo, inclusive no Brasil, e também muita liquidez nos mercados. Então, se a gente combina isso com a relevância do Brasil, uma economia importante e que tem ali como prioridade dos grandes grupos globais, a gente acredita que essa tendência tende a continuar. Bom, o valor do processo de compra, né, varia, por exemplo, se uma empresa ela busca um comprador, o valor dela pode ser menor no mercado do que seria se esse comprador a buscasse? Isso acontece? Então, o processo, quando vai ser um processo de busca de um investidor, um comprador, ele tem que ser muito bem estruturado justamente para não acontecer isso. Tá? Então, como a gente tem uma abordagem muito técnica e faz um processo muito estruturado, a tendência é que isso não desvalorize a empresa. Então, tem uma discussão muito técnica em cima, né, dos custos de caixa futuro, as projeções financeiras da empresa, para deixar que esse lado mais abstrato não atrapalhe. Então, a gente faz isso com bastante cuidado para que isso não aconteça. Hoje em dia, no mundo dos negócios, as startups, elas ganharam, né, muito espaço, são protagonistas, né, nesse novo mundo, nesse mundo 4.0, e muitos jovens estão pensando justamente em desenvolver as suas startups. Muitas empresas já de nome, empresas grandes, estão comprando as startups, estão se associando como os bancos. Eu queria saber como é que você vê esse processo. Você acha que realmente vale a pena se investir numa startup para no futuro, quem sabe, vendê-la e fazendo, né, comprando outras e vivendo, né, dessa movimentação?
O processo de M&A, ele vem crescendo estruturalmente. Então, nos mais diversos setores, isso tem acontecido e com as startups não é diferente. Então, a gente passa por um momento que é uma liquidez muito grande e empresas que têm até um foco ali prioritariamente em tecnologia, elas têm tido realmente um movimento de liquidez e os negócios têm acontecido com frequência. E a gente acredita que isso tende a permanecer, obviamente, com uma seleção natural, né? Você, por mais que tenha muitas startups, tem sempre aquela avaliação para separar quais são os negócios mais promissores daqueles que devem ficar pelo caminho, porque não tem ali, talvez, uma solução tão transformadora para a economia em geral. Bom, já estamos caminhando para o final da nossa entrevista, mas, claro, eu já quero pedir para você que está gostando aqui da nossa entrevista, que já mandou sua pergunta, que ainda vai mandar, já deixa seu like. Se você ainda não curte o nosso canal, se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreva agora, não esqueça de ativar as notificações, porque aqui você vai receber conteúdos tão bons quanto esse que a gente está apresentando para vocês. Bom, Saulo, eu gostaria de saber o seguinte, quantos anos já, né, você está nesse mercado e qual foi a grande diferença que você viu desde o início da sua carreira até hoje? Talvez um grande desafio, não sei se a pandemia já está nesse know-how de desafios, acredito que sim, mas ao longo da sua trajetória, né, quais foram os principais desafios e conquistas, né, que você pode dizer para a gente? Bom, os desafios são grandes, né? A gente vive num país que, fora a pandemia, a gente passa, né, por crises de maneira até que constantemente, né? Que você tem ali crises políticas, econômicas. Então, foram vários momentos que tem altos e baixos, mas a gente foca muito nessa questão da tendência que eu comentei. A gente, apesar de todas as crises, tudo que aconteceu, o país vem se transformando e sendo cada vez mais foco de grandes investidores, e isso é muito positivo. Na nossa visão, essa tendência para o país como um todo é muito boa e tende a continuar para os próximos anos, né, se mantendo aí uma agenda responsável e economicamente eficaz. Isso a gente acredita bastante que deva continuar por muitos anos. E que dica você daria de um livro, algum material que tenha te ajudado na sua carreira, que você acha que pode ajudar também outras pessoas que querem seguir, né, nessa trajetória como você? Bom, tem um que é um livro mais técnico, que é o Investment Evaluation, da Mudaram. É um livro que eu recomendo para quem queira se aprofundar, né, nesse tipo de assunto. E um outro que ele é mais fácil, né, a leitura, mas que foi um livro interessante também, que é O Sonho Grande. Ele conta ali alguns casos de M&A também, então é um livro que é bastante interessante para quem gosta do tema. Bom, vou encerrar aqui a nossa entrevista fazendo uma pergunta, porque você falou no início do nosso programa sobre uma aquisição feita no setor da educação, e estamos vendo que outras grandes empresas educacionais estão fazendo aquisições, estão se fundindo, e a gente tem visto muitos players, né? E eu queria saber de você o seguinte: você acredita que isso que está acontecendo no mercado da educação pode acontecer em um outro setor? Você já está acompanhando alguma movimentação nesse sentido? E sim, o Brasil está seguindo o caminho de ter poucos, mas enormes players? Então, tem alguns setores que eles têm essa tendência de você formar grandes grupos, porque existem ganhos de escala e também diferenciais competitivos. Então, o setor educacional é um deles. A gente trabalhou em diversos projetos no setor e acredita que a tendência é de formação de grandes grupos. Dificilmente um pequeno grupo vai ser muito mais competitivo do que um grande nesse segmento. Existem outros setores também que a gente enxerga um potencial muito grande de consolidação. O setor de saúde é outro deles, é um setor que a gente atua bastante, desde a mudança do marco regulatório de 2015, quando foi liberada a entrada de investimentos estrangeiros no setor especificamente, houve um processo muito forte de consolidação, com formação de grandes grupos,
Intermédica, Apivida, Redditor, e a tendência continua. Então, esse é um setor que faz mais sentido você ser um grande grupo do que ser um grupo muito pequeno e regional. Então, setor de educação, saúde, setor de logística é outro também que tem muitos ganhos de escala. A gente acredita que vão continuar seu processo de consolidação, até porque são mercados muito pulverizados. Então, tem muitas empresas locais e regionais que podem ser targets aí desse processo. O surgimento de empresas mais ágeis facilita no processo de aquisição e fusão, Saulo? Eu tenho essa impressão, não sei se pelas informações estarem mais organizadas, mais disponíveis, enfim, as lideranças também mais preparadas, isso tem um impacto positivo no final de todo esse processo? Tem sim, empresas que estejam mais preparadas com seus executivos ali, com essa visão mais ligada ao mercado e com as informações ali bem estruturadas, organizadas, isso facilita bastante o processo. E também essa visão, a gente, como comentei, setor de saúde, a gente tem uma atuação muito forte, e quando a gente conversa com médicos que entendem as mudanças que estão ocorrendo no seu segmento, a gente tem uma conversa muito mais construtiva do que aqueles que ainda não viram muito bem essa tendência. Então, esses grupos, né, que estejam mais antenados ou que estão ali acompanhando as mudanças, tendem a se beneficiar mais desse tipo que vem ocorrendo nos setores. Bacana. Bom, eu gostaria de te pedir uma mensagem, né? A gente já está encerrando aqui o nosso RA entrevista de hoje. Deixar uma mensagem para quem faz parte desse mercado, assim como você, que está nos assistindo, né? Que está precisando de uma motivação, que o ano passado foi, né, puxado para muita gente, que a gente está iniciando aqui 2021 com mais esperanças, as vacinas já estão chegando, enfim, o que é que você diria para os seus colegas da área? Bom, como eu comentei, né, eu sugiro assim que todos que têm interesse nessa área em se aprofundar, o que a gente recomenda por ter um setor ali desafiador e que tem um impacto direto dessas variáveis não controláveis de economia, política e tudo mais, resiliência é algo importante, ainda mais nesses momentos, né? Então, a questão da pandemia e as questões de Brasil mesmo, que a gente sabe que trazem desafios, mas que no longo prazo a gente enxerga uma tendência muito positiva e construtiva para o país. Bom, Salo, muito obrigada pela sua mensagem, por toda essa explicação que você deu sobre esse assunto, que não é novidade, mas que muita gente nos procurou pedindo, né, para falar mais sobre o setor de M&A. Então, muito obrigada mais uma vez por ter aceito o nosso convite. Imagina, Maria Rita. Obrigado a vocês aí. Até a próxima. Até a próxima. Bom, gente, eu quero agradecer a vocês também que participaram aqui com a gente, vocês que mandaram suas perguntas. Infelizmente, eu não consegui fazer todas, mas prometo que da próxima vez tentarei fazê-las, porque essa interação entre vocês com a gente aqui é muito importante. A gente gosta muito de saber que vocês estão querendo participar, que vocês estão gostando. Aproveito para reforçar o meu convite. Se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, se inscreva agora. Não esqueça de ativar as notificações, de ativar o sininho aqui embaixo, ó, para você receber todas as informações dos conteúdos que produzimos. Este ano promete aqui o nosso canal. Tá cheio de novidades, já já você vai saber. Então, nos siga nas redes sociais para não perder nada, nenhuma informação. Tá bom? Muito obrigada mais uma vez, um grande beijo a todos, até a próxima. O Conselho Regional de Administração de São Paulo nasceu em 1969 com a missão legal de regulamentar e fiscalizar o exercício da então nova profissão. Fiscalização essa que assegura, a partir do registro, que empresas e profissionais atuem com ética e boas práticas no mercado. No entanto, desde sempre, o Conselho se propôs a ser bem mais do que isso. O CRA São Paulo é a casa do profissional e do estudante da administração. Aqui, o relacionamento com os profissionais da administração começa antes mesmo deles se formarem. O Conselho mantém uma equipe voltada exclusivamente ao relacionamento com estudantes da administração. E aqui, o seu registro pode vir mesmo antes da formatura. Também, já há muito tempo, o CRA São Paulo gera e compartilha tendências para além dos profissionais e estudantes registrados. A sede do Conselho é reconhecida por abrigar eventos gratuitos e abertos a toda a sociedade, promovidos com diversos temas e ligados ao universo da administração, trabalho e negócios.
Os grupos de excelência do Conselho são responsáveis pela produção voluntária de muitos desses encontros, que inclusive já se adaptaram às novas necessidades do mercado. E agora são realizados, em sua maioria, de forma 100% online em nosso canal no YouTube, o canal a serviço da administração. Por falar em informação, há 35 anos, o CRA São Paulo mantém sua comunicação com a comunidade através da revista Administrador Profissional, que recentemente adotou a sigla ADM Pro. A revista é enviada às casas dos profissionais registrados e também disponibilizada digitalmente no portal admpro.crasp.gov.br. Outro meio de comunicação é o podcast ADM Cast, que de forma dinâmica e ágil aborda os principais acontecimentos e tendências da área. Não podemos esquecer que a nossa presença também é marcante nas principais redes sociais, ampliando a cada curtida ou compartilhamento a nossa participação no mundo digital. Em 2020, o CRA São Paulo criou o CRA SP Educa, uma plataforma gratuita de educação à distância em parceria com algumas das mais relevantes instituições de ensino superior do Brasil e do mundo. A extensão da Casa do Administrador é o portal do CRA São Paulo. No crasp.gov.br, os profissionais, de forma rápida e intuitiva, têm acesso a dezenas de serviços online que facilitam o dia a dia deles. A carteira de identidade profissional, por exemplo, pode ser emitida em poucos cliques, inclusive na versão digital, que tem a mesma validade legal da impressa. A expressão a serviço da administração adotada pelo CRA São Paulo vai muito além de ser apenas um slogan. Ela representa o maior propósito do conselho e se fortalece ainda mais quando se alinha a outros objetivos. Não foi à toa que, em 2016, o conselho se tornou signatário do Pacto Global da ONU, iniciativa vinculada a princípios universais nas áreas de direitos humanos, trabalho, meio ambiente e anticorrupção. Falando em promoção da cidadania, na sede do Conselho existem unidades de órgãos públicos e privados que oferecem gratuitamente diversos serviços que vão desde acesso a vagas de estágio até a resolução de conflitos judiciais. Um resultado da parceria do CRA São Paulo com o Sindicato dos Administradores no Estado de São Paulo, que também criou o Clube de Serviços SAESP-CRASP, um portal de ofertas e benefícios exclusivos para os profissionais da administração. É impossível em poucos minutos descrever uma história de décadas. Mas até aqui deu para conhecer um pouco de tudo que o CRA São Paulo realiza. O suficiente para afirmar que a Casa do Profissional da Administração está a serviço dos seus profissionais e estudantes, do avanço e inovação da ciência administrativa, do bem-estar social e ambiental, mas que, sobretudo, está a serviço e em defesa da sociedade.